Fala, meus amigos do canal Bissolê, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Igor do canal Bissolê, olha só que top. Estamos a bordo do Volvo S60 T8 R Design 2020, versão híbrida. Esse carro é top demais. Olha que sensacional, ar-condicionado, olha só o teto. E é isso aí, acompanhe esse vídeo até o final. Chama na vinheta. Estamos a bordo com ar-condicionado ligado, olha só que top, do Volvo S60 versão R Design T8 2.0 híbrido 2020. Esse carro está íntegro demais, top. Como vocês viram no vídeo, carro sensacional, com apenas 37.612 km. Muito novo.
E olha só, o carro é excelente, pessoal. Resolvi fazer esse vídeo diferenciado porque lá fora, devido ao movimento de veículos, estamos aqui na concessionária Seven Motors da cidade de Botucatu. E esse carro está à venda aqui. Daqui a pouco eu vou estar falando do valor para vocês desse Volvo S60. O melhor, na minha opinião, ele bate até mesmo BMW, Audi, Mercedes. Carro sensacional, muitos itens de segurança, carro híbrido, top demais, de procedência importado, configuração sedã, turbo compressor 2.0, turbo compressor e compressor, injeção direta, 4 cilindros em linha, duplo no cabeçote, uma potência em combustão de 320 cavalos com mais 87 cavalos do motor elétrico, ou seja, ambas potência combinada de 407 cavalos. Seu torque combinado de 65,3 kgfm. Seu 0 a 100 4,4 segundos e atinge uma velocidade máxima de 250 km por hora. É um carro que pesa aí seus 2.055 kg, tanque de combustível 60 litros, comprimento de 4,76, entre-eixo de 2,87. Um carro sensacional, pessoal. Um carro que pesa aí mais de 2 toneladas, fazendo em 4,4 segundos, muito rápido. Item de segurança, aqui tem absurdo. Olha só. Volante, coluna de direção com regulagem de ajuste de altura e profundidade, top demais. Olha cada detalhe. Volante com os comandos multifuncionais, direção elétrica. Olha o acabamento, som assinado da Harman Kardon. Top. Painel excelente em soft touch. Olha essa tela, essa multimídia, que linda, pessoal. Ar-condicionado está ligado, câmbio automático de 8 velocidades, top demais. Suspensão independente, braço sobreposto na dianteira e traseiro independente multibraço. Freios disco ventilado tanto na dianteira e traseiro também. Tração integral sob demanda, olha só cada detalhe. Olha aí, o carro está ligado, pessoal. Se eu pisar no acelerador, aí entra o modo de combustão. O carro parece que está desligado. E detalhe, olha aqui. Para você ligar o carro, olha só que detalhe. Ó. Desliguei o veículo. Pé no freio. Volvo S60 em funcionamento. Que os modos que você pode estar tocando o carro, olha só, condução econômica, na híbrida, individual e modo power, condução mais esportiva. Olha só que top, hein, pessoal? Vamos deixar no uso cotidiano, no híbrido. Freio de estacionamento elétrico. E detalhe desse carro aqui, ó, que é muito top, pessoal. Aqui você pode ver que tá no P, tá? Vou mostrar no painel para vocês, ó. Toque para frente, na ré. Olha só que top. Certo? Poxa, meu, como que eu vou sair agora? Se você bater aqui, ó, no neutro e no drive. O que eu faço agora para colocar no P novamente? Aqui, ó, tá o segredinho. Você volta aqui, ó, até a ré, P, dê um toque no botão, P de parque. Olha só, top demais o carro, hein? Painel todo em soft touch, ótima qualidade. Twitter, saída do Harman Kardon. Olha o acabamento. A textura da coluna A. Cada detalhe do veículo, pessoal. Olha só, acabamento muito top. Sensacional. Seu console.
parte em couro, dois porta-copo, a chave presencial do Volvo S60, linda demais. Olha só, acabamento nobre, top, hein? Carro excelente. Segurança tem demais nesse veículo, tá? Carro muito nobre. Isso aqui é para bater, como eu citei para vocês, BMW, Audi, Mercedes. Um carro que faz o seu 0 a 100 4,4 segundos, isso sendo original de fábrica, é muito rápido. O carro é top demais. Seu porta-mala, litragem de 442 litros, como mostrei aí no vídeo para vocês, tanque de combustível 60 litros de capacidade. Consumo urbano impressionante. Esse carro ele faz junto com um motor combustão e híbrido, aqui dentro urbano, somente na combustão a gasolina, tá? Junto com motor elétrico em funcionamento, urbano fazendo 21,9 e rodoviário 22,5. Olha só que parte top, hein? Sensacional. As luzes também aqui, ó, todo em LED. Muito top. Nas laterais também, LED. Alça de segurança para a entrada do veículo. Teto na cor preto. E olha, teto solar. Que top, hein? Tá um dia aqui bastante ensolarado na cidade de Botucatu. Olha só, acabamento muito nobre. Maçaneta das portas em aço escovado. Duas memórias para o banco, que o banco é elétrico. Travamento e destravamento das pontas elétrico dos vidros. Olha só, retrovisor elétrico. Olha cada detalhe, toda a parte macia ao toque. Ótimo acabamento, pessoal. Vou estar falando aqui para vocês um pouco do que tem esse carro, tá? Controle de tração e estabilidade. Faróis lá na frente, todo em LED. Top demais. Alerta de colisão frontal. Alerta de tráfego cruzado. Assistente de partida em rampa. Sensor de estacionamento dianteiro e traseiro. Indicador de fadiga. Assistente de farol alto. Alerta de ponto cego. Alerta de mudança de faixa. Assistente de permanência em faixa, frenagem automática de emergência, chamada de assistência em emergência, olha aí, e assistente na recuperação veicular, ar-condicionado, automático, dual zone, top, carro é sensacional, teto solar com teto panorâmico, elétrico, top. Retrovisor eletricamente rebatível. Recuperação de energia cinética. Acionamento remoto do motor pela chave presencial. Freio de estacionamento elétrico, como eu mostrei para vocês aqui. Auto hold. Na parte da multimídia, rádio, conexão USB, conexão Bluetooth, navegador GPS, leitor de placa de sinalização e sistema de som, como eu citei para vocês, da Harman Kardon. O carro é top, excelente carro, excelente acabamento. E olha aí, pessoal, olha que carro top, hein? Esse carro está vendo aqui na Seven Motors, na cidade de Botucatu, no valor de R$ 299.800. Olha só, é o melhor. Bateu aí BMW, bateu Audi, bateu Mercedes. Topo. Volvo, carro seguro, carro bonito, estiloso e muito mais ainda, pessoal. Econômico, fazendo 22,5 na rodovia, sensacional. Seu número é fantástico de economia aí de combustão. Muito top o carro. Sensacional mesmo. E um carro que faz o seu 0 a 100, 4,4 segundos. Deixa no comentário aqueles que já tem esse carro até mesmo. Ou até mesmo gostaria de adquirir uma nave 4x4.
como essa. Espero que vocês tenham gostado. Por gentileza, se você for novo por aqui, se inscreva, deixa seu like, seu comentário e aguardo todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Valeu! Abraço a todos meus amigos. Fui!